Bom, na casa 3.3, a gente fala fisicamente, materialmente, das redes sociais como ferramentas que a gente vai utilizar para estabelecer essa comunicação, esse diálogo com o mundo. Então, entram aí redes sociais como grupos de Facebook, listas no Twitter, no Instagram, enfim, cada pessoa tem suas redes sociais favoritas, WhatsApp, mas também tem que entrar. O seu corpo, o seu sorriso, a sua própria expressão, né, que estão dentro das camadas que a gente falou anteriormente, mas que são também o seu cartão de visita, a sua marca, né, a sua identidade dentro dessas redes, e que vai contar com a sua imagem, né, a sua identidade. Então, a gente não pode confiar só nesses instrumentos virtuais e atuar neles sem esquecer desse lado teatral que está associado à nossa habilidade de fazer amigos e influenciar pessoas.